Yeah. Já. Eu já. Nós já não descemos mais rápido porque nós jogamos muitas vezes. Secure the area, keep the bombs protected. Não trouxemos nem mutes, nem. É sempre para faturar. Vai sair daqui? Ah. Tava. Tava a falar contigo, tava. 10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Camera activated. Tens noção? Isto é calibre 50. Não sei se tens noção disso. Eu vou dar vão ter na cabeça que aqui, já estou a entrar aqui, já estão a disparar para mim e o caralho. Não estou pressionado isto. You're about to get scanned. Starting the timer. Foda-se! Tu viste isto? Não é possível, mano! Não é possível, mano! Mano, all friendlies were eliminated. Mission failure. Se vocês estivessem calados, eu mandava as bombas agora e matava-os a todos. Nem a jogar casual, mano. Mas o que é que foi isto, mano? Vocês querem me explicar ou... Hã? Vais levar um headshot agora. De castigo por castigo, que se foda por... Ah é? Tá bem, pronto. Ok. Ai, o caralho. Need to use your drone to locate a bomb. Be advised, your drone has located a bomb. Drone has located a bomb. Caraca, estes tweets. Porque alguém andava a brincar com a porra do drone na frente. É o capitão. Pronto. O capitão está a brincar com o Kestrel. E salta por cima dele. Tu até és muito habituado a saltar para cima de pretos, mano. Esqueci, desculpa. Ah.
Foi de silenciador que o gajo estava a fazer muito barulho, mas desculpa lá. É sério. Mata! Mata o gajo, mata o gajo. Eu matei o gajo. Mas mataram-me. Lá dentro, olha. Oh, mano, lindo. Olha, olha, e agora quem é que é o chupista? Olha lá. O único gajo que está a 002 à frente, é? Isso é que é preciso, mano. Ai ai, o Play Nick Game Man não, não deve estar a curtir a nossa cena. Yeah. Sabes o que é que podes fazer nestes jogos? Bullying, mano. Tipo, estamos só os três, votamos no quarto jogador para ser quicado. Calma, calma, calma. É pá, vá lá, vá lá. Yeah. Oh, mano, lindo. Juro que o gajo não deve estar a curtir nada na nossa cena. Mata-o, meu. Quem? O... A sério, o gajo matou-te a ti? Matou-me, meu, matou-me. 10 seconds left. Estás com o escudinho, é? Olha, estás a... Op 4 has located a bomb. Are you ready for hostile action? Oh, mano. Já estou arrependido de não ter matado mesmo. Tô. Oh, mano, mata o gajo, mano. Mata o gajo. Oh, mano, mata o gajo. Oh, mano, o que é isto, mano? Dá para tudo, dá para tudo. Mano, de conta checa, mano. Ai, mano, eu ia piscinala! Está aí um gajo, está aí uma gaja com um silenciador, oh caralho. Está por o coice. The bomb diffuser is down. Diffuser located. Protect the bomb. Disable the diffuser. É sério, mano, falhaste isso? Diamond a trollar-te, cara, a conta cheia aqui, cara.